quem fala que é o Igor sabe onde eu tô hoje, no Slime Nick Experience, aqui no Shopping Marketplace. Vem comigo que eu te mostro tudo! Aqui curtir essa super experiência no Slime Nick Experience, aqui no Shopping Marketplace. Se inscreva no canal, dê um like e ative o sininho. Tchau!